Olha lá tudo no chão. Tô filmando. Vai, filma depois, Chico. Bem de pertinho. Vai, filma. Tem um zoom. Vai mais pra lá. Quer que eu desça do Não, carro? não desce não. Eu tenho medo desse bicho. Oh! Oh, viu? Que lindo. Por que eles subiram aí? Nossa, derrubaram aqui uma frutinha. Acho que eles comem essas frutinhas aí.